As inscrições para os cursos do Trilho do Vencedor seguem abertas até o dia 31 de janeiro. As vagas são para as turmas de ceifeiros, Maturidade no Espírito e CTL. Também estão abertas as inscrições para o Seminário Pastoral. O seminário, ele tem sido um alimento diário, porque a palavra de Deus foi a forma na qual o Senhor especificamente decidiu falar comigo. E com a Bíblia, através da palavra de Deus, entendendo ela melhor, eu me sinto alimentada toda vez que eu estou na aula. Ele trouxe uma nova fome, um novo anseio pela palavra de Deus. Eu acredito que tudo aquilo que a gente tem um conhecimento maior, a gente tem vontade de conhecer cada vez mais. A nossa estrutura é maravilhosa. A localização é estratégica, próximo ao metrô. E a estrutura da escola foi preparada para você. Sala climatizada, confortável, com assentos ergonômicos. Tem uma estrutura de mídia muito boa na sala. É o melhor tempo da nossa vida. Vem estudar conosco, vem fazer parte conosco, porque Deus tem algo preparado para você. Eu quero que os sonhos meus sejam os mesmos que os seus. Deixa-me do teu poder, pois assim eu posso ter coragem pra poder vencer tudo que tem de me perder. Olá, querido irmão, querida irmã, a graça e a paz do Senhor Jesus. 2023 começou e há coisas boas do Senhor preparada para você. Deuteronômio 6, 10 e 11, há uma promessa do Senhor para mim e para você, que nós desfrutaríamos da casa cheia, da prosperidade, da provisão em tudo aquilo que nós fizermos, e será assim na sua vida. Por isso, se prepare. Dia 30 agora, nós temos a nossa primeira reunião. Será um tempo poderoso da parte do Senhor. Se prepare, porque grandes coisas estão reservadas para você. Há um ano inteiro de provisão, de prosperidade, de suprimento. Amém? Conto com você e estamos juntos. A igreja estreia na cidade o Movement Experience, um movimento que ocupará o lugar da antiga rede dos Jovens Mais. Agora o trabalho com todos os solteiros acima dos 30 anos será nesse formato, realizado por cada supervisão. E os pastores Marcos Noé e Patrícia Lima vão liderar essa nova experiência. A reunião de abertura desse movimento de superconexão entre os solteiros será em breve na Videira VB, em Santo Amaro. Logo mais, a gente traz novas informações e grandes novidades. Aguardem! Então, tudo que eu vivi há 6 anos atrás aqui, na minha primeira imersão com o pastor André, foi exatamente isso que nós estamos querendo viver, né? As mesmas coisas, as mesmas respostas. Isso é filiação. E a palavra que expressa tudo isso se chama legado. Dia 4 de fevereiro, um sábado, acontece o primeiro treinamento do semestre dos Radicais Kids em São Paulo. Será o lançamento do novo material do trabalho com as crianças e os juvenis. O tema da apostila é Os Reis e os Profetas da Bíblia. O treinamento acontece por supervisão. Para mais informações, procure sua pastora local. O Senhor nos chamou para servir as crianças. E a palavra de Deus fala que a unção nos capacita. E essa unção vai capacitar você de uma maneira criativa. E não faltará trabalhadores para essa seara. E Deus tem muito mais para nós. Nós temos um semestre para trabalhar. Quanto de fruto que você quer? É agora que você vai dar a resposta.